música do sonho. O sonho era o seguinte: eu estava viajando para um lugar que era o Castelo de Garcia d'Ávila, estava em recuperação, estava com Moacir, com outras pessoas mais. De repente a parede desabou lá, porque o cimento estava fresco, era para o pessoal não pisar. Os meninos tiraram um pedaço do cimento, Moacir também sem querer, deitado por desleixo. A parede caiu, depois nós fomos andando num lugar lindo, era o lugar do aço da torre. Nós tínhamos fábricas modernas, nós tínhamos um mar lindo, um sol lindíssimo, vegetação. E aí tinha um bando de gente meio hippie, meio cigano, que eu atribuo que seja cigano no meu passado. Esse bando de gente tinha uma cigana chamada Beatriz. Agora eu vou ficar aqui. Conferência, eu vou pegar a entrega. Por favor. Freud. Bebê nas calcinhas. Vai lá, malandro. Bora sair. Conceiçãozinha, da prainha, essa é boazinha, essa é boa até no preço. Alô, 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 alô. Leite, limão, laranja, café? Já pegou? Não chega nem. Cafézinho. Beijou com Frank Darabont. Nesta indústria imprevisível, as benesses do sucesso às vezes acontecem de uma forma muito estranha. E tal, por exemplo, a história do diretor que fez apenas 2 filmes, ambos com praticamente o mesmo tema, e tornou-se um dos nomes mais aclamados e respeitados de Hollywood. Em seus estágios iniciais, a carreira de Frank Darabont. As lembranças me chegam sempre em noites tão vazias e mexem tanto com minha cabeça. E quando o sono vem, o dia já nasceu. A distância me tira pouco a pouco a esperança de ter você comigo novamente e reviver aquele nosso grande amor. A distância. pau. De dia assinava a roupa, de noite me beija a boca. E assim nós vamos viver de amor. Ah, eu não sou Elza Soares, mas chego junto. Quando Portugal chegou aqui, o que existia aqui eram os índios. Depois Portugal trouxe muitos negros da África. Portugal naquela ocasião já dominava a África, então trouxe muito para aqui. Então aqui em Caqueira Canal, a maioria das pessoas desciam da sala. Ela tá tentando ser triste. E seu filho, manda ele fazer mais atividades, que aí não faz tudo mais ninguém.